Eu se tivesse. Ai não, preciso de light. Não, só tem zero. Pensei que tinha mais aí. Eu acho que vou cair lá abaixo só para meter isto direito. Esta merda. Já. Não consigo fazer duas. Pois. Ah, mas por aqui não dá. Tem que ir. Se eu. Também não dá porque. Isso está. Au. Ir à volta. É mesmo difícil esta merda. Então, se eu pusesse aqui assim torto, mas depois não sei se chega. Peraí. Consigo pôr. Está vermelho, peraí. Essa está top. Ah, mas esta vai ter de ficar para trás. Saber contra esta rocha? Contra esta aqui? Mas não me dá jeito. Porque ela está posicionada de uma maneira. E eu não consigo mudar a. Mudá-la sem carregar a primeira vez. Entende? Também não posso pôr muito perto que estou em cima. O que eu posso fazer é fazer contra esta rocha, mas depois tínhamos de fazer à volta desta rocha, estás a ver? Íamos gastar um bocadinho mais. Posso tentar meter aqui. Não dá. Fica sempre o buraco. Até tive a ver. Viste como é que eu fiz? Madeira. Não. 52. Ah, temos aqui um que não está a fazer nada, acho eu. Não? Uma cena. Ou tá. Olha esta aqui. Esta aqui. Mas foi uma inteira para fechar um bocadinho. Aquela merda.
Eu acho que não. Aí foi. Sim. Devia ser melhor planeado. Pois foi, essa foi a primeira. Até ali um passo, não está longe. Ali outro. Oh. Aí não passa, já está. Né? Ele veio pelo menos duas picadas. E a casa a outra casa também tá. Agora falta aqui. Vamos à casa? Já viste a piranha ali em cima no ar? Tentou acertar. Você já desapareceu. Oi. O que é que se passou? Tu está tão deficiente com o seu jogo. Não apareceu-me aquelas merdas como se estivesse. Como se estivesse morto. Tem uma porta. Tem uma porta. Não importa, tem. Foi o que eu fiz. Oh, o shitty não é preciso para nada. Não vamos estar a gastar isto para o shitty. Não sei para que é que isto serve. Presença. Mal a pena. Vou te fazer droga. Ouviste? Vou fazer drop, é mais um espaço. Faz. Vais te arranjar mais óleo. Aí o shitty não é para o óleo? Não. Mas ele vem da mesma coisa que o óleo. Não queres bichos. O slingshot não vale a pena também, pois não? O quê? Levar o slingshot. Na próxima está quase destruído. Então, É mais um espaço. E vou passar o white para aquele lado. Não vamos estar a levar metade de um lado e metade do lado no outro lado. O que é isso? Ocupado os espaços. Ouviste? O que eu vi? Não sei lá se foi na TV. Vou dar-me aqui um esticão no ouvido. Fiquei a matar. Mal ouvi aqui. Está tá uma caixa a voar, porque... Deixa lá, está tudo a bater mal, isso aqui. Mas vamos para mandar abaixo, por aí. Eu acho que... Está a destruir o meio, por aí. O quê? Se não cai já abaixo, por aí. Ah, ai, não. Se tu tirares o chão, a casa cai tudo. Que eu vou destruir um gajo que fiz isso. Se tirar o chão, cai logo tudo. Vai lá para cima, destrói o que está por baixo de ti. Não deve dar para mais. Boa! Tira-te lá abaixo. Tu vai rápido. Tu ainda estás rápido. Sim. Estás a dar pouca coisa. Preferia do que deitar ao chão.
Tu não deves. Quando tiveres 85, não podes levar mais. Já não cabe mais aqui? E cá. Aqui cabe pedras. Se Aqui tiveres já não pedras. cabe. Estás Do perto de lá, Wood já diz. não dá. Por isso é que eu estou a dizer, meu, vamos levar isso. Eu vou levar a fibra comigo. A fibra não pesa nada, foda-se, não precisa estar a ocupar espaços. Vou só. Passa a fibra para ti. Está a ocupar espaços à toa. A fibra não pesa nada. Vou destruir a cena. Passar a fibra toda para mim. Está aqui a ocupar espaços à toa. Abrir a porta. Estás a brincar? Tenho pai. Quase 1000 em fibra comigo. E tudo junto pesa para aí 10. E estava a ocupar bué espaços. Nós em pedra com filha da puta. Temos quase 1000 de pedra. Temos pedra com quase. E madeira também. É madeira de um lado e pedra do outro. Vou tirar pedra. Deixamos isto assim, Não, não. sim. Então temos espaço para dar, não é? Para Eu acho que não temos. vai ver. Tenta dizer que passei a fibra para mim. Não pais a nada. Abriu sei lá quanto espaço. E tiraste a cena e agora tenho que recuperar. Fiquei com 84,7 mais 0,013 fogo. Que velocidade! Assim. Deve ser, não. Este tato também não ocupa nada. Vou levar comigo. Passar madeira. Tem escalhá-los. Já deixei aqui o que pedras. Vai lá. Tem pedras ali. No chão. E há mais. Tá, faz passar tu. Já não cabe mais nada. Né? Cá, este não está vazio. Está vazio. Tem três espaços. Esse está cheio, mas tem aí. Mas pode juntar. Juntar de madeira. Isso. E vais para o lugar assim mais conosco. Já não dá mais nada, olha. Só dá um bocadinho de madeira. Então vou destruir os meus. Vou destruir o toque. Só que é uma vez. Oh, era meu! Eu acho que vou fazer outra caixa. Nós também depois não temos espaço para a cama. Já, a cama já está feita. Não precisa assim, eu tô com mal a pé. Fácil. Aí fiquei pesado. Aí por um bocadinho. Filha da puta. Não, vou deixar estas pedras de fora. Já temos aquele outro, filha da puta. Mãos em pé. Aqui é o canto. Já tenho tudo, eu já não preciso pôr mais nada. Ainda tenho dois espaços. É, e aquilo que ainda está ali? Ui, não estou a ver quase nada. O que é que tem aí? Tem para aí ter 40 pedras. 60.
um gajo podia levar connosco aí. É, eu já não posso comer. Não era preciso. Agora deixa lá. Dizer que era preciso. Esta ainda tem 3 espaços. Vais gastar os 3 espaços, não é? Não sabia, também. Tem 3 espaços. A outra. Talvez podias pegar no Pronto. táxi, isso, não precisavas meter o táxi, Faz. porque ele não pesa nada. Olha só, cortou a batata. Era uma vez uma casa. Pegou e encontrou. Foi bom, enquanto durou, mas aí acabou, tudo passou. Tira uma foto para nos recordarmos da casa. Bye Nem bye, isto tem. sweet home. Sweet fucking home. Espera para mim. Espera aí que eu vou gravar. Estou fixe para fazer o canal. Bye.